Valendo. Oi pessoal, tudo bem? Se inscreve no canal, ativa o sininho. Calma, macho. Fala galera, tudo bom? Esse aqui sou o pai do Natan. E eu sou o Natan. Então, hoje, o vídeo de hoje vai ser sobre o quê? Som dos animais! Então, gente, aí o que é que a gente vai fazer? Vamos pegar uma caixa aqui, vamos tirar o nome, vai sortear o... Cadê a caixa? Mostra aí. Olha a caixa. Aí a gente vai pegar o nome, vai tirar e vai imitar o som do animal, né, Fran? Peraí, agora não. Um Minion. Agora, depois disso, você deixa o like, Se inscreve no canal, ativa o sininho. Se tiver 2 tracinhos, quer dizer que tá ativado. Se tiver, não sabia não. Se tiver 2 tracinhos, quer dizer que tá ativado. Aí, compartilhe com os amigos. Compartilhe com todos os amiguinhos. Compartilha com todos os amiguinhos e... Rodou! Primeiro bichinho. Vai, mostra lá, Tan. Sapo. Mostra. Sapo. Sapo. Cadê o vídeo? Parece um de arrodo. Bonito, né? Esse sapo, Tan? Você achou bonito? Né? Nojento. Pô, a gente começou logo com um sapo, né? Ixi, joga esse papel. Tá bem aqui na mesa. Aí. Qual será? Boi. Cadê o boi aqui? Boi. O vídeo do boi. Ixi. A última vez, vai. Esse boi andou comendo uma asinha de urubu. Esse boi. Agora é outro. Ixi, puxou 2, vale só um. Gato. Mostra pro público. O gato. Vamos ver o vídeo do gato. Vamos procurar aqui pra ver o vídeo do gato pra ver se a gente faz igual. Cadê o gato aqui? E gato novo, já viu? Viu o gato novo aí? É gato filhote. Ah, é. E o gato normal? Agora vem o X da questão. Você só falou o gato normal. E o gato com raiva, você já viu? Olha aí, ó. Ixi. Olha o gato com raiva aí, ó. Nada mais. Agora vamos outro. Isso foi fácil. Ixi, esse daí é qual? Esse daí? Mostra lá. Vai. Lobo. Mostra aí, lobo. Joga lá pra explodir, joga. Eita. Nem botei ainda o vídeo, como é que você já tá fazendo? Vamos lá, ó o lobo. Como é o teu lobo? Deixa eu ver de novo. Esse lobo é selvagem, viu? Esse lobo é selvagem. Menina, eu fiquei com medo desse lobo. O lobo foi fácil, tá vendo? Toma! Vai girando. Só um. Macaco. Mostra lá. Macaco. Vai.
macaco. Vamos ver o vídeo do macaco. Esse gato aí pulou por mim. Aí. Cavalo. Cavalo, mostra lá, cavalo. E no interior aqui do nosso estado, o pessoal fala cavalo. Bora, meu filho. Relincha, meu filho. Bora. Tá com preguiça ele, tá? Ou então ele não sabe, ele é mudo, cavalo mudo. Rapaz, dá um cascudo. Bora, homem. Já. Foi, viu? Vai, como é que o cavalo faz? Como é? Tira ele. Sem olhar, viu? Olha. Ih, rapaz, isso aqui é perigoso. Cobra! A cobra, vou jogar. É perigosa, viu? É, vou jogar. A cobra, tá? Vamos ver o vídeo da cobra. Eita. As cobras são... Como é que a cobra faz? Com a língua de fora. Tem que fazer o barulho com a língua de fora, vai. Tira. Eita, essa aí. Galinha. Galinha, essa galinha. E sabe como é que é o barulho dela botando ovo? É não, é assim, ó. Deve ser ruim, né? Botar um ovo. Já pensou? Vai pra onde, mano? Como é? Eita! Eita, essa é difícil. Essa é difícil. Coruja. Sabe que pra imitar coruja, tem que botar, fazer os olhos assim, ó. Assim, dá um cascudo e fica com os olhão, ó. Ó, presta atenção, não é em mim, é em mim. Aí fica com os olhão. De novo. Agora nós vamos mandar um abraço pra Raquel. Pra Raquel. Já vamos andar bicicleta e patins. A Raquel gosta muito de assistir você, né? Eu acho que sim. É, ela gosta, ela falou. Já Então, dá like. já deu like, Raquel. E agora um abraço para o Léo, obrigado pela cartinha. Natan. Recebeu a cartinha do Léo, não foi, Tan? Sim. E gostou demais. Todo dia ele fica falando na cartinha do Léo, né? Sim. Vou mandar um abraço pro Léo. Abraço. Valeu! Já deixou like? Já deixou o likezinho, Léo. Já compartilhou com os amigos? Já compartilhou com os amiguinhos, Léo. E agora um abraço para o Zaki. Para o Zaki, nosso amigão. Beijo, Zaki. Beijo, Zaki. Já deu like? Já deu like, já deu um likezinho. Valeu, galera. Esses foram os sons dos animais, hein? Eita canseira que deu, foi não? É. Você gostou, você compartilha, né, Tan? Todos os amiguinhos do celular. Bota os amiguinhos aí do celular que fica ali, ó, mexendo no celular pra ver o vídeo da gente, né? Ou na televisão. Ou na televisão. Deixa o like, né?
se inscreve no canal. Bota aquele comentáriozinho maroto que você quer que a gente fale. Maroto. Joia, legal, um comentáriozinho bacana, né? Sim. Comentário do like grande. Comentário do like grande, que eu gosto do like grande. Aí bota alguém que assim, eu gosto de um like grande. Não entendeu? Tipo, gosta do like grande, dá um zoom aí. Entendeu? Se não entendeu, vai ficar sem entender mesmo. Tá joia? Se não entendeu, dá um like. Pronto! Se não entendeu, dá um like também. E se entendeu, dá like. E se não entendeu, não dá. Quer dizer, dá like. Sem dar like, dá like em tudo. Se não entender, dá joinha. Dá joinha. Aí se você, eu tô em casa sem fazer nada, tá escovando o dente, dá like. Ah, eu vou dormir, dá um like, né? Ah, eu vou tomar café da manhã, dá um like. Mãe, dá um like. Agora...